Você vai ver agora que produtores de morango estão investindo cada vez mais na produção. E com isso estão conseguindo ter resultados aí cada vez mais positivos. No distrito de Central Santa Cruz, em Cascavel, um casal tem se destacado pela qualidade dos produtos. Além dos morangos, eles também estão investindo na produção de doces. Vejam só. Coxinha de morango. Isso mesmo, o famoso salgado frito, também em versão doce, com brigadeiro, chocolate branco e outras coberturas criativas. Ele também ganhou o formato de buquê, um bom presente para quem quer trocar as flores por algo mais doce. E por falar em doces, esses mais sofisticados também levam a fruta em algumas receitas. E essas ideias criativas com o morango partiram da Edna. O motivo? Ela tem uma grande plantação no jardim de casa. São 5 estufas com 20 mil plantas. Ela e o marido, o Claudiomar, vivem hoje da agricultura familiar. A produção de morangos semi-hidropônicos veio depois de muitos anos trabalhando na cidade. Os dois atuavam no setor hoteleiro, mas as raízes sempre foram do campo. Eu me sinto orgulhosa de ter esse diferencial. A propriedade fica em Central Santa Cruz, distrito do oeste do Paraná. A produção de morangos chilenos, italianos, argentinos e espanhóis é possível aqui por causa do clima. É uma região mais fria e também mais alta, quase 700 metros de altitude. A nutrição da planta é toda feita com água. Mas o líquido ganha um toque especial, com 8 tipos de adubo. E tem uma pitadinha a mais de uma coisa para ficar tão docinho. Coisas que alguns produtores não colocam, mas a gente coloca uma pitadinha a mais, a gente investe mais. Para ver esse sorriso dessas crianças, né, quando comem e falam, nossa, esse morango é gostoso. O resultado são frutas com pouca acidez, doces e até grandes. Como esse morango que sozinho pesa 130 gramas, além de saboroso. Boa parte da produção é vendida para grandes restaurantes de cidades próximas e até distribuída para escolas. Mas há também uma outra forma de comprar. E o diferencial dessa propriedade é que aqui o consumidor final tem um momento de lazer também. Pode vir até aqui, colher os morangos, escolher a variedade que quiser, escolher a fruta que quiser, as mais maduras. Assim você leva as mais fresquinhas para casa e depois é só pesar e inventar a melhor receita. Ou talvez nem precise de muita receita, né, Miguel? E como que você gosta de comer quando você leva para casa? De bocada. Ele é prático, prefere comer do jeito mais simples mesmo. O Miguel tem 7 anos e veio com os pais e a irmã mais nova para colher morangos. E é maravilhoso, nossa, achei incrível aqui, tem bastante, muito mesmo, é incrível você olhar, tá tudo, né, carregado, lindo, lindo, lindo. Deu para perceber que por aqui a colheita não é só de morangos. Também de alegria, de um momento com a família, momento de lazer, saúde.